Me conta tudo, vai. Ontem à noite, no meu sonho, eu vi a rodovia subespacial do Scott. E escutei a voz dele. Amona! Rodovia o quê? Não importa. Mas agora eu acho que ele tá vivo. Eu voltei lá no Rocket pra ver as gravações de segurança e o que a gente achou que foi a morte do Scott. Alguém agarrou ele e puxou pra dentro de um portal. Alguém quer que a gente pense que ele morreu. Eu sabia que era bom demais pra ser verdade.